vai ser salvo. Você já é salvo. Porque Jesus morreu na cruz do Calvário para um tão bom pecador. Né? Só que tem a diferença da pessoa que confessa o Senhor, ele vai participar daquele grande dia, daquele banquete. Salvação é uma coisa individual, irmão. Se você crê, você já é salvo. Independente de qualquer coisa, de qualquer coisa, você já é salvo se você crê. Amém? Amém. O povo falta conhecimento da palavra do Senhor. Né? Por isso que eu estou dando. Quando o Dinei não vem, eu dou estudo. Pode ter dois aqui e a gente aprende. Porque, irmão, aqui em cima do altar não é lugar de pregar heresia. A gente tem que pregar aquilo que a gente sabe dentro da palavra. Porque hoje em dia o povo está pregando o que eles querem. Hoje nem a pessoa nem limpou o chão da igreja, já é pastor, já é missionário, já é presbítero. Eu não entendo isso, irmão. Porque a gente primeiro faz a obra, depois Deus conclui ela. Primeiro Deus chama e capacita. Amém? Meu Deus. Deus não chama capacitado. Ele já é incapacitado para capacitar. Hoje em dia não está sendo incapacitado, já é pastor. Não estou entendendo isso. Por isso que há muitas almas perdidas. Viu, irmão? Não é só revelação, não. Nós temos que ter o conteúdo da palavra do Senhor. Amém? Vou chamar o evangelista Maxwell para estar dando a palavra. Nós ainda vamos celebrar a ceia. Amém? A ceia é uma muito importante. Irmão, também quero falar para os irmãos. Sexta, sábado, domingo, campanha da Rosa de Saron. Fala assim, irmão. Irmão. Hoje você já vai levar o seu milagre. Mas se você quer mais, é na sexta, no sábado, no domingo que vem. Porque, irmão, a janela do céu está aberta. Se você crer, verá a glória de Deus. Mas se você não crer, não tem como Deus operar nessa vida. E é época de Deus estar abençoando o povo dele. Fala assim, irmão. Deus. Já te abençoou. Amém? Coloca só os seus pés. Vem cá, evangelista Maxwell. E a gente vai estar celebrando a ceia. Eu não vou ser extensa, porque senão enfado os irmãos, né? Ai, aqui ficou tão gostoso, o inimigo lutou tanto com essa campanha, desde o começo até o fim, né? Quem está no mundo espiritual entendeu, né? Senhor meu Deus e Pai, Pai amado, Pai querido, eu coloco, Pai, a vida do evangelista Maxwell, Deus, diante da Tua presença, Deus. Deus amado, Deus querido, cobre ele com teu sangue. Deus, que ele venha emprestar a boca dele para o Senhor. Deus, usa ele no profundo, no oculto e no escondido, Espírito Santo. Quebra as cadeias, quebra os grilhões, em nome de Jesus. Até 9h20 você me entrega, viu, Marcelo? Até 10 horas vai ter que estar lá fora. Aleluia. Amém. Movimento dos irmãos trabalhos, Senhor. Amém. Aleluia. Quero primeiramente agradecer a Deus por essa oportunidade. Aleluia. Dizer que sou grato por estar na casa do Senhor. Aleluia. Quantos são gratos nessa noite por estar aqui neste lugar? Aleluia. Às vezes você fica pensando, você diz, ah, mas eu não vejo milagre. Olha para esse irmão que está do seu lado. Você vai saber que ele é um milagre de Deus aqui neste lugar. Aleluia. Amém. Abra sua Bíblia no livro de Romanos. Como o pastor falou, já são 9 horas. Não vou ser extenso na palavra. Romanos 12, capítulo 2, amém? Aleluia. Aqueles que forem abrindo, quando se colocando de pé, vai dando glória a Deus, vai dando aleluia. Hoje é o culto da Rosa de Saron e Deus está aqui neste lugar. Aleluia. 12, 2, amém? Já foi profetizado nessa noite que a árvore mesmo cortada, ela continua a crescer.
Aleluia, que quando o Senhor, Ele manda a água dEle, Ele manda o poder dEle, ainda assim que você esteja caído, Ele te levanta nessa noite. Já foi profetizado aqui nessa noite que não é momento de você parar, não é momento de você desistir. Ei, você que veio aqui nessa noite pensando em parar, pensando em desistir, Deus está dizendo para você, continua porque eu sou contigo. Continua porque sou o Deus que te levanto. Aleluia. Sou eu, Deus, que estou do teu lado. Aleluia. Romanos capítulo 12, versículo 2. Aleluia. Essa palavra, aleluia, segundo escreveu Paulo, Romanos, é uma palavra muito interessante. Aleluia. Romanos capítulo 12, versículo 2. Glória a Deus. Todos acharam nessa noite. Aqueles que foram achando, se colocam de pé nessa noite. Aleluia, em reverência à palavra do Senhor. Eu acho interessante, muitas das vezes você entra no culto, você volta para casa e você fala assim, eu não recebi nada naquele culto, porque o louvor foi ruim, a palavra foi ruim, mas às vezes você não entronizou seu pensamento ao Senhor, porque quando você entroniza seu pensamento ao Senhor, um segundo na presença dEle, você recebe um milagre. Você não precisa ficar muito tempo na presença do Senhor, mas quando o seu pensamento está ligado no trono, está ligado no Senhor, você recebe a bênção que você vem buscar. Aleluia. Aleluia. A palavra do Senhor diz, aleluia, não sejais conformados com este mundo, mas sejais transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimentais qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Porque pela graça que é me dada, digo a cada um dentre vós que não pensai em si mesmo mais do que convém, antes pensa com moderação, conforme a medida da fé que repartiu a cada um. Porque assim como um corpo tem muitos membros, e nem todos os membros têm a mesma operação, assim que nós somos muitos, somos um corpo em Cristo, mas individualmente somos membros uns dos outros, de modo que tendo diferentes dons, segundo a graça que nos é dada, e a profecia seja assim a medida da fé. Amém? Pode se assentar nessa noite. Começa, louva ao Senhor com as palmas. Aleluia, te agradece o nome do Senhor. Aleluia. Eu acho interessante essa palavra nessa noite, quando nós começamos a analisar, a palavra do Senhor começa a dizer para nós não nos conformar, para nós não aceitar a nossa situação. Muitas das vezes nós não recebemos a bênção. Ele, o que faz de um vencedor não é o tanto de lutas que ele passa, mas é que diante das lutas ele acredita que Deus está com ele e que na hora certa Deus vai trazer um milagre na vida dele. Entenda uma coisa nessa noite, às vezes a minha e a sua situação, ela não muda porque nós conformamos com ela, é porque nós aceitamos a nossa derrota. Davi, se tivesse aceitado que Golias se levantasse e afrontasse o povo de Deus, Deus não iria com Davi na peleja e ele venceria aquele gigante. Deus está dizendo para você nessa noite, não importa se você está passando por luta, não importa se você está passando por tribulação, Deus está dizendo nessa noite, eu vou derrubar esse gigante e vou te entregar a sua vitória, mas não conforma com a sua derrota, não conforma com perda. Tem muitas pessoas que no meio da caminhada ele desiste, no meio da caminhada ele para, assim como aqueles discípulos que estavam pescando. A palavra do Senhor fala que ele ficou ali a madrugada inteira lançando a rede, mas não apanhou nada. E de repente um olhou para o outro e falou, ei, vamos voltar para a margem do rio porque nós não vamos pegar mais nada. E a palavra do Senhor diz que Jesus aparece e fala com ele, ei, vocês vão voltar lá, vão lançar a rede e vocês vão achar o peixe que vocês foram buscar. Deus está dizendo para você nessa noite, não para, não desiste, não para no meio da caminhada. Se você começou um curso, continua. Se você começou a estudar, continua, porque Deus é com você. Aí Deus tem um lugar preparado para mim e para você nessa terra. Mas você não pode se conformar com a derrota. E tem pessoa que ela fala assim, mas eu não aceito me humilhar diante do homem. Aí muitas vezes você vai ter que se humilhar, irmão. Muitas vezes você vai ter que descer. Aleluia. Mas muitas vezes você está pensando assim, mas pregador, aleluia, por que eu tenho que ser tão humilhado? Porque a palavra do Senhor diz que os humilhados Deus vai exaltar. Aleluia. Sabe que Deus falou com Namã, Namã, você é chefe de guerra,
mas você vai ter que descer, Namã. Você vai ter que se humilhar. Deus está dizendo a você nessa noite: não fica preocupado se o seu patrão está te humilhando, se o seu amigo, se o seu irmão, se o seu vizinho está te humilhando, porque você não tem as coisas. Deus manda te dizer nessa noite: você vai dar a sétima volta e Jericó vai cair por terra. Está na hora de você, aí você assentar nas primeiras cadeiras. Está na hora de você prosperar. Está na hora de Deus alargar as suas tendas. Está na hora de você vencer. Aí você levanta a sua cabeça nessa noite. Eu vim aqui nesta noite para te dizer: Deus é contigo nessa peleja, Deus é contigo nessa batalha. Aleluia, Deus é com você, nada pode te parar. Aleluia. Aí você fala assim: mas eu estou cansado de ser humilhado, eu estou cansado de ser bizarro, não vejo milagre acontecer. Às vezes Deus está dizendo para você: dá a sétima volta. Dá a sétima volta em Jericó. A palavra do Senhor diz que aquele povo rodou 7 vezes para a muralha cair. Ah, sabe o que Deus está fazendo aquele povo? É a medida que você está rodando. Entenda uma coisa nessa noite: você pode perceber uma roda gigante quando você começa a rodar. As primeiras ela vai em cima, depois ela desce. Só que depois que acontece? Depois que ela desce, ela sobe de novo. Ei, você não entendeu nessa noite? Às vezes você está pensando que você está indo, mas você está voltando. Aleluia. Abraão, quando estava ali falando com Jesus, ao subir naquele monte para entregar Isaac como sacrifício, Abraão pensou que estava subindo, mas só que Deus já havia preparado o cordeiro. Sabe o que eu tenho para te dizer nessa noite? Que muitas vezes você está achando que vai ir, não vai conseguir nada, mas Deus está dizendo: eu estou na frente e vou fazer o milagre acontecer. Eu estou na frente, eu vou abrir as portas. Aleluia. Ninguém pode impedir as mãos do Senhor, irmão. Aleluia. Sabe o que Deus falou com aquele povo ali? Aí eles começaram no meio do deserto. Ele continua, porque eu sou o Deus da vida de vocês. Aleluia. Continua. Moisés pensou que quando ele e o faraó liberou aquele povo, ele falou assim: ei, nós estamos indo embora agora, nós estamos livres. Mas a palavra do Senhor diz que Deus inflamou o coração de faraó para ir atrás daquele povo. Sabe por quê, irmão? Que Deus está inflamando o coração do seu inimigo. É para você buscar nas madrugadas. É para você chamar a presença dele. Sabe por quê? Porque se vê tudo bem na sua casa, na sua família, você não quer buscar a presença dele. Mas na hora que o circo aperta, você começa a chamar a presença do Senhor. Na hora que a enfermidade chega na sua casa, você começa a descer e subir monte. Enquanto está tudo bem, você passa perto da porta de uma igreja, não quer nem entrar, não quer nem saber o que está acontecendo lá. Mas na hora que a porta estreita, o primeiro lugar que você desce é para a casa do oleiro. O primeiro lugar que você desce é para a casa do oleiro. Sabe por quê? Você sabe que o oleiro vai lá, vai tratar, vai cuidar de você e depois vai te fazer um vaso novo. Você sabe que o oleiro vai pegar, vai amassar, vai pisar, mas depois você vai ser cheio da presença do Senhor. Deus às vezes vai confundir o seu inimigo, irmão. Tem gente que pensa que você está caindo, assim como Moisés caminhava no meio do deserto e o povo olhou para